Vários pinos e embrulhos plásticos contendo cocaína foram encontrados com um rapaz de 23 anos no bairro Shopping Park. Com ele, os policiais ainda acharam cerca de R$100 em dinheiro trocado, o que caracteriza o tráfico de drogas. Os policiais receberam a denúncia via 181. A comunidade incomodada com o tráfico de drogas na região fez a denúncia. Citava que um rapaz estava vendendo um entorpecente. E nessa denúncia ainda falou qual era o local em que a droga estava escondida. Eu especificava bastante o local onde eu guardava a droga. A droga estava escondida lá dentro de uma caixinha de correio, né? Onde estava especificando o DDU. Cada dinheiro multa, tem dia que põe na lixeira, numa caixinha de correio, no padrão. Hoje se encontraram uma caixinha de correio a droga. No momento nós chegamos, ele tentou correr, conseguimos abordar ele próximo ao local. Ao fazer a varredura no local, foi localizada a droga. O rapaz nunca tinha sido preso e deverá responder pelo tráfico. Ele e a droga foram levados para a delegacia. A Polícia Militar reforça a importância da denúncia, seja pelo 190 ou 181. Importante a população denunciar, fazer o DDU. A polícia vai chegar lá e tirar mais traficante da rua.